Saúdo e abraço fraternalmente todos aqueles que incentivam, ouvem, gostam e fazem parte de nossas reflexões construtivas. Geralmente, quando acontece algo errado na nossa vida, nós nos perguntamos: o que eu fiz para merecer isso? Ou ainda, por que que Deus me castigou? Por qual pecado eu estou sofrendo ou pagando? Por que tem dado tudo errado na minha vida? Geralmente, nas horas de sofrimento, quando temos algo ruim, nós sempre achamos que é o justo Deus nos castigando por erros de nosso passado. E aqui vai uma pequena explicação que talvez lhe ajude a tirar essa ideia errada da sua mente. Uma filha chegava e falava à sua mãe como tudo estava dando errado na sua vida. Ela não se saíra bem nos estudos, o namorado de longos anos resolveu abandoná-la e trocou pela sua melhor amiga. Ela precisou sair daquela cidade, abandonar tudo e recomeçar sua vida em outro lugar. E era nessas horas de amargura que ela procurava o colo de sua mãe para chorar. E a mãe, desde pequena, era sempre a confidente da filha e quando ela estava num momento difícil, sempre lhe preparava um bolo bem gostoso. E naquele momento em que a filha já adulta veio lhe chorar no colo, não foi diferente. A mãe, com um sorriso nos lábios, lhe propôs: filha, quer um pedaço do meu bolo? E a filha concordou, pois gostava muito do bolo que a mãe fazia. Logo que a mãe separou todos os utensílios, os ingredientes que usaria e os colocou sobre a mesa, perguntou à filha: querida, você quer um pedaço de bolo? E a filha disse: claro, mãe. Então está bem, respondeu a mãe. Tome um pouco desse óleo de cozinha e beba. Assustada, a moça respondeu: credo, mãe. Tá, filha, e que tal então comer estes ovos crus? Mãe, eu tenho nojo, a senhora está brincando comigo. Quer então, filha, um pouquinho de farinha de trigo ou bicarbonato de sódio? Mãe, isso não presta, é ruim. E a mãe então respondeu: é verdade, todas estas coisas parecem ruins sozinhas, mas quando as colocamos juntas na medida certa, elas são os ingredientes dos quais eu faço o bolo tão delicioso que você gosta tanto. Creio que Deus trabalha do mesmo jeito. Às vezes a gente se pergunta por que Ele quis que nós passássemos por momentos difíceis. Mas Deus sabe que quando Ele põe todas estas coisas na ordem exata, elas sempre nos farão bem. A gente só precisa confiar nele e todas essas coisas ruins vão se tornar algo fantástico ali na frente. De uma coisa eu tenho certeza: Deus é louco por você. Ele te manda flores em todas as primaveras, Ele faz nascer o sol nas manhãs da sua vida. E sempre que você quiser conversar, Ele estará por perto para te ouvir. Ele pode viver em qualquer lugar do universo, mas por incrível que pareça, escolheu seu coração para ficar. Portanto, que a graça e a bênção de Deus lhe ajude a atravessar as horas difíceis, aqueles momentos inexplicáveis. E uma coisa eu lhe garanto: se algo de errado lhe acontecer, não é Deus lhe castigando. É uma provação que você poderá superar e mostrar com a força da sua fé quão grande é o Deus que você acredita. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.